Tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Com essa passagem, inicio meus votos, ciente de que esses 10 anos foram apenas um breve capítulo da linda história que Deus escreveu para nós. Chegou o nosso dia, o dia de ver a minha loirinha caminhando até mim, de branco diante de Deus, para começar a nossa família. Estarei te esperando com muito amor, na certeza de que hoje é o dia mais feliz da minha vida. Prometo ser seu marido, mas também continuar sendo seu amigo, seu companheiro e seu porto seguro. E acima de tudo, prometo colocar Deus no centro da nossa família, que Ele seja sempre o nosso guia, que a fé seja maior que as nossas dificuldades e que nunca nos falte humildade para pedir perdão, sabedoria para recomeçar e amor para escolher um ao outro. Lembre-se que esse é o momento de vocês, momento sonhado, aguardado. Então vivam intensamente este momento. Tenho olhos apenas para a pessoa mais importante para você nesse momento. Tenho olhos apenas para vocês. Que o Espírito Santo permaneça sempre entre nós, iluminando nossa união, hoje e por toda a eternidade. Com todo o meu amor, Larissa.